imagem. É também organizador das publicações que nasceram a partir dos encontros transdisciplinares, das quais surgiram os livros O Tempo Moribundo, Transfigurações do Corpo, Retrospectiva sobre o Fim do Mundo, Antropologia Após a Morte do Homem e O Destino do Amor. É dele a frase que eu leio em seguida: até mesmo o amor impossível significa conhecimento. Ele deixa as coisas se tornarem visíveis, deixa emergirem ocorrências que sem ele permaneceriam ocultas. Apresento em seguida os debatedores que estarão aqui dialogando com Dietmar Kampa. Pela ordem alfabética, Alberto Guzik, repórter e crítico de teatro do Jornal da Tarde e escritor. Cremilda Medina, jornalista, professora e pesquisadora da Escola de Comunicações e Artes da Universidade de São Paulo. Erivelto Busto Garcia, sociólogo, especialista em sociologia do lazer, gerente de estudos e desenvolvimento do SESC de São Paulo. Miguel Chaia, cientista político e professor da pós-graduação de Ciências Sociais da PUC de São Paulo e do Departamento de Política. O nosso debate vai iniciar com uma fala do professor Kampa sobre trabalho e amor. Eu passo então a palavra ao professor Kampa. Professor Kampa, seja bem-vindo à PUC de São Paulo. Vielen Dank für die Einladung und die Begrüßung. Mein kurzer Vortrag reagiert auf die Frage, wie es möglich ist, dass eine Gesellschaft, die alles auf eine einzige Karte gesetzt hat, colocou o jogo todo numa carta só, ou seja, no trabalho, e se esqueceu das ciências, das paixões humanas, se esqueceu dos sonhos, ou transformou em trabalho, ou simplesmente as deixou de lado, que esta sociedade, no final do século XX, rasgue esta única carta do jogo e precisa chegar a desvalorizar o trabalho. Hoje eu dou relato do caso de um poeta que há 75 anos já se debatia com a questão, justamente para tentar responder. É Rainer Maria Rilke nos dá um excelente exemplo, porque o capítulo de ascensão e queda de uma categoria básica da sociedade burguesa nem se encontra ou nem foi anotada de forma econômica ou sociológica. O testamento de Rilke sobre a associação de trabalho e amor. 1908, eu acho que nós podemos ler na obra de Rilke o seguinte, na obra Requiem para uma Amiga: veja, deslizamos assim, sem saber quando, de volta do nosso progresso em qualquer coisa que nem tensionamos, presos dentro de nós como num sonho, e por dentro morremos sem despertar. Nenhum continua a existir. A todos que levaram seu sangue em uma obra que se torna longa, pode ocorrer não mais conseguir mantê-lo e que assim passe o seu peso sem ver, porque em algum lugar existe uma grande inimizade entre a morte e o grande trabalho. Como esta fineza é feita ou satisfaz uma associação entre trabalho e amor, nós vemos que existe uma impossibilidade das duas. Nós temos uma dicotomia no trabalho, no amor, e é disto que o testamento de Rilke fala. Isto existe realmente como um texto escrito, e esse texto foi escrito em 1921, mas só publicado no ano de 1974. E lá consta o seguinte:
Isto também poderia ser considerado um avanço, que eu não chame esta dicotomia mais de dicotomia entre trabalho e amor, porque ele existe no meu amor, já que de uma vez por todas eu descobri que o meu trabalho é amor. Que simplificação! E agora, de fato, pelo que eu posso ver, este é o único conflito da minha vida. Todo o restante são apenas tarefas. Trata-se sobre a rejeição de um poeta quando a desvalorização das bases sociais, trabalho e amor, a partir desta própria sociedade e o fracasso desta rejeição, desta recusa. O editor suposto deste testamento escreve o seguinte: as observações, as cartas em que eu tenho o encerramento de um inverno de 1920-1921, perto de Zürich, é algo escrito de forma fragmentária, mostra uma perda que nos traz confusão. O escritor visivelmente juntou estas folhas soltas e resumiu-as com o título de testamento, provavelmente porque com isto lhe parecia que estava sendo expressado uma última vontade, ainda que no seu coração houvesse uma tarefa à sua espera por muitos anos. Rilke viveu por 5 anos, morreu em 1921, em dezembro, na idade de 55 anos. O que aconteceu comigo com esse testamento é o seguinte: eu nem sabia da existência dele até 2 anos atrás. Eu achava conhecer Rilke, eu tinha lido as suas obras. Às vezes eu achava muito divertido, às vezes insuportável. Frequentemente o seu aspecto lírico, a sua prosa era exagerada, mas as suas cartas sempre eram muito agradáveis. Eu acho que há mais de 1000 delas publicadas. Lauritz Brieger escreveu em 1908 ou 1910 um grande livro da arte, com a qual sempre me preocupei, principalmente a parte do término do filho pródigo, aquele que é aquele que não queria ser amado e que, portanto, se afastou do lar. Mas o testamento era uma coisa que eu não conhecia. Quando eu o li pela primeira vez, eu não entendia as suas metáforas, não entendia nem para onde os argumentos queriam nos levar. Também não sabia nem para quem as cartas eram enviadas. Eu não conhecia nada da história dramática que falava daquela inimizade entre trabalho e amor, que é, na realidade, a base do testamento. Rilke, naquela época, conforme eu disse, ele vivia isolado em Schlossberg. E ele começou a escrever as elegias de Luise. Mas, mais ou menos meio ano depois, de 1921 até 1922, ele não conseguiu realizar os seus sonhos. Isso aconteceu apenas 1 ano depois, numa erupção que durou apenas poucas semanas, quase que simultaneamente com outros livros, que são resultado do esforço que ele realizou durante aquelas poucas semanas. Houve uma troca de correspondência naquela época entre Rilke e Merline. Ela é a pintora Baladine Klossowska, a mãe de Baltazar e de Pierre Klossowski. Os dois se tornaram artistas muito famosos depois disso. Essa troca de correspondência realizou-se em francês, tem 600 páginas e depois foi publicada 167 cartas de Rilke, 189 de Merline. Eram escritas várias vezes por dia. E na primavera de 1921,
se transformaram numa disputa que jamais teve nenhuma solução. Por quê? Porque Rilke quer ficar sozinho. Merlin quer ficar junto com ele. Parece que conhecemos essa história, mas a forma desse tipo de disputa é totalmente incomum. Na realidade, trata-se de uma disputa entre a vida e a morte. Rilke chama o seu isolamento a única deusa da sua vida. E ele nunca foi infiel a ela. Merlini descreve seu trabalho como a inimiga da vida deles, aquele limite, aquela fronteira que os separa, como algo que certamente não poderá jamais uni-los. Essa disputa aumenta e aumenta, e não consegue mais se expressar numa linguagem. O amor próximo e o amor distante realmente continuam, e vemos que Rilke finalmente escreve o testamento, e o conhecedor do testamento entende. Mas desde aquela troca de correspondência, não acontece na realidade a pacificação. Rilke cede, mas ele não acha uma fórmula oficial, uma forma definitiva. Ele tentou fazê-lo. Ele falou da coincidence de deux félicités extrêmes, voilà son nom, ou seja, a coincidência de duas felicidades extremas. Este é o seu nome, ou seja, o trabalho e o amor. Esta fórmula do ceder passa por aquela rigidez de Merlini e, no fim, cede através da língua. Existe, escreve Rilke à sua amiga no dia 26 de maio de 1921, depois de ter se despedido de Schlossberg. Temos aqui o tamanho, a ideia do que acontece, algo que se espraia sobre nós, uma coisa que não nos permite realmente unir-nos. Nada nos diminui. O que acontece na realidade é algo que é grande demais. Talvez seja exista um consolo para nós, e que este seja aquele que nós sentimos. O restante cabe a mim resolver. Não posso compartilhá-lo, tampouco externá-lo. Algum dia as anotações que fiz na semana passada em Berg se serão enviadas. Mas a última coisa ainda não consta, e eu odiaria que isso fosse transformado em palavras. Simplesmente não o suportaria. Portanto, o trabalho e o amor, formulado dessa maneira, tornam-se em Rilke, mais tarde, reflexo da sua vida isolada, depois de ter chegado ao final à crítica que ele fez da religião. Nesses comentários, trata-se do isolamento em que ele se encontra, no amor e no trabalho. Mas isso não descreve um problema religioso. Trata-se apenas de uma antropologia que ele partilha com a religião. O que os homens podem fazer, o que eles conseguem fazer, isto é, trabalhar comparado com o que eles não conseguem, algo que eles recebem de presente, ou seja, o amor. Ambos não funcionam, não são coisas concretas, não são a causa e a consequência. Existe muito mais entre eles. O trabalho, para Rilke, significa apenas o desempenho do seu ego, do seu desejo. E o amor significa abdicar a favor do outro, da vontade do outro. São duas maneiras paradoxais de analisar o poder e o não poder. O homem valoriza, o trabalho valoriza o homem como um opus operandi. Um trabalho, o trabalho que valoriza o homem, repito,
é algo que a sociedade permite. É o ouro que pode ser ganho, a quintessência, a valorização da matéria, os quatro elementos que ele tinha em mente. O trabalho como algo que se transforma, por exemplo, na alma que se dirige ao céu. Uma coisa que enobrece. O amor é a libertação de cada ser de si mesmo, num sentido duplo. A liberdade daquele que ama e daquele que é amado. A liberdade daquele que é libertado do que ama. A liberdade de um amor, a multiplicação de todas as liberdades que podemos sentir dentro de nós. Quando amamos, temos apenas esta permissão a dar à pessoa que amamos. Entendido dessa maneira, eu acho que isso pode ser considerado uma inimizade, pode ser alguma coisa fraca contra si próprio e forte contra os outros. Mas ela, na realidade, sofre pressões de ambos os lados. E vou citar mais uma vez algo do livro O Testamento. O princípio do meu trabalho, na realidade, é uma diminuição. Em outras palavras, é diminuir a pessoa que merece o meu amor. É uma coisa que me faz realizar um ato de sacrifício, como antes eu me sentia não culpado, agora eu me sinto culpado. É uma submissão. É uma maneira que é talvez colateral à submissão, ao sacrifício. Não pode ser controlado. E, inclusive, se não puder ser medido, tampouco é permitido. Afinal, temos sinais negativos a seguir. Mas quem está realmente, quem é responsável de ver quais são as verdades na Terra, ele talvez pudesse começar com uma desculpa. E mesmo que ela seja útil, para ela, ela pode ser considerada uma falsidade. No final, ela vai se vingar dentro do seu trabalho, de uma maneira como uma dureza, uma secura, uma teimosia e uma covardia. Numa carta que foi escrita mais tarde, vemos o seguinte que foi escrito. Eu tenho certeza que nada dentro do conteúdo do que nós, por exemplo, mesmo a utilização de uma chave, nós nunca podemos utilizar a palavra morte sem nela conter negação. Nos entender com a morte, com aquela sua coisa macabra que não é escondida. Essa coisa macabra é tão extraordinária que ela é contida em todo e qualquer círculo. Ela leva ao extremo. Ela leva uma coisa que é tão clara, porque na realidade todo consolo é macabro. Mesmo no dia mais lindo da primavera, jamais teríamos acreditado que seria possível consolar de uma coisa tão macabra. Todo consolo é macabro. O amor, eu acho que o amor significa um sim parecido com o sim pronunciado por Nietzsche. Chego agora ao final da minha apresentação e quero lhes dar um exemplo na qual a categoria do destino é transcrito como se fosse uma contingência e nada mais do que uma contingência. Quando acontece, por que que devemos falar do prazo do ser, talvez um pouco mais escuro, todo o resto é verde, com pequenas ondas em cada uma das folhas, o farfalhar do vento? Por que que os homens têm de sorrir? Por que que os homens têm de não aceitar o seu destino?
Esta é a vantagem, por exemplo, de uma perda, não apenas a curiosidade ou algo que é feito para exercitar o coração, simplesmente porque aqui nos parece que tudo o que precisamos está. Isso raramente nos convence. Eu acho que tudo só ocorre uma vez, e nunca mais. E nós também, uma vez e nunca mais. Mas esta única vez, ainda que tenha sido vivida apenas uma vez e de maneira irracional, nunca mais poderá ser recuperada. Obrigado, Dietmar pela fala inicial do nosso debate a respeito de trabalho e amor. Nós faremos um pequeno intervalo comercial e após este intervalo, então, terão a palavra os debatedores. Esta é a TV PUC de São Paulo, apresentando o debate com o sociólogo e filósofo alemão Dietmar Kampa sobre trabalho e amor. O evento é uma organização do SESC de São Paulo, do Centro Interdisciplinar de Semiótica da Cultura, da Pós-Graduação, da PUC de São Paulo e do Jornal da Tarde. Dietmar Kampa, eu gostaria de formular, então, a primeira pergunta. O senhor cita em seu trabalho sobre o destino do amor que, em sua vontade de mais vida, o amor explode as fronteiras dos indivíduos e toca na morte. E a minha pergunta seria: a visão que o nosso tempo tem sobre o trabalho é exatamente esta? O desempenho supraindividual em busca de uma eternidade? Eu gostaria de deixar bem claro, vou tentar pelo menos deixar bem claro, que o amor talvez seja o último lugar onde o trabalho ainda não tenha tido o seu real efeito. Claro, homens, pessoas têm problemas e querem sempre achar respostas em terapias, mas eles também têm de trabalhar. Eu também ouço falar.